Oi gente, sou Leila Mello, começa mais um vídeo aqui pro canal. Chegando por aqui agora, sejam bem-vindos, tá bom? Já aproveita e parte dessa família, se inscreve, deixa o like, se é vindo novo quase todo dia por aqui, tá? Pessoal, tô aqui na Avenida Laranja, rua 17, setor brasileiro, para passar uma fábrica aqui de confiança para vocês, tá certo, gente? É a família Burgos Modinha, eles trabalham com blusinhas. Deixa eu mostrar as blusinhas aqui para vocês. Olha só, esses modelinhos novos que saíram agora pro inverno, né? E pro São João também, já tá disponível por aqui. Olha só, gente, esses modelinhos no animal print, como tá lindo, ó. Perfeito, tá? Esse modelinho aqui é todo no viscolinho, tá certo? Olha só. Muito lindo, né? Aí tem esse outro modelinho também, ó. Perfeito, né, gente? Qualquer blusinha por aqui sai R$10, tá certo? Do M ao GG. Aí aqui em cima tem várias cores, ó, de xadrez pra vocês, tá vendo? Uma cor mais linda que a outra. Também toda a numeração disponível para vocês. Aí aqui tem mais cores, ó, de animal print. Olha só, esse modelinho de zíper, como tá lindo. Todas as pecinhas aqui é com alcinha regulável, tá bom? Olha só, bem costuradinha as peças dele, tá valendo demais, R$10, tá, pessoal? Tem esse modelinho, tem esse modelinho amarelo também, ó, com esses detalhes aqui em pérolas, tá vendo? Perfeito, né, gente? Aí aqui tem esses modelinhos, ó, mais estampadinho pra quem gosta, tá vendo? Vários modelos, são mais de 10 modelos aí pra você escolher. Aí aqui tem muita mercadoria aqui em cima do banco, ó. Tamanho G, olha só, o tamanho G como tá bom. E tem o GG também, tá, pessoal? Que ainda é maior que esse. Aí aqui tem mais estampas pra vocês, ó. Deixa eu mostrar mais estampinhas aqui, xadrez pra vocês. Olha só o tanto de modelo lindo que tem por aqui, xadrez, gente. Um modelo mais lindo que o outro, né? E a variedade de cores que vocês vão encontrar por aqui também é diversa, tá vendo? Olha só, uma mais linda que a outra. Aí tem vários modelinhos, tá vendo? Aí, xadrez, qual o tecido, Patrícia? Viscose. Ó, pessoal, na viscose, tá certo? Tá. Ó, gente, esses modelinhos aqui de xadrez é na viscose, tá certo? Aí aqui tem mais modelinhos no animal print, tá certo, pessoal? Aqui tem eles estampadinhos, ó. Esses estampados é naquele tecido que não amassa, tá bom? E você vestir, tá pronta pra sair. Aí aqui tem ele azul também, que tá perfeito. Olha só, esse daqui é um tamanho GG. Deixa eu mostrar aqui direitinho pra vocês. O tamanho GG. Ó. Vocês dá pra ter uma noção no vídeo. Olha só, como é grandinho, tá vendo? Tá perfeito as estampas. Aí esse modelinho aqui é no crepinho, tá certo, pessoal? Aí aqui embaixo tem mais modelos pra vocês, ó. Também no crepinho, tá certo? Eles trabalham com vários tecidos aí pra vocês. Viscose, viscolinho, crepinho. E no tecido duna também, tá certo? Aí eles também trabalham com shortinho. O shortinho também sai R$10, tá? No tecido duna aí pra vocês. Gente, deixa eu passar o contato certinho aqui pra vocês. Olha só, esse é o contato da família, tá certo? Só chamar o Edson aí e fazer o pedido de vocês. Envia a partir de 20 peças para todo o Brasil. Envia a excursão, correio, transportador também, tá? Só chamar o Edson aí e falar que eu colei, que ele vai atender vocês rapidinho, tá certo, pessoal? Deixa eu ver se eu consigo mostrar os shortinhos aqui pra vocês. Pessoal, esse é o modelo, ó, de shortinho no tecido duna aí pra vocês. São 10 cores disponíveis, do P ao GG também, tá certo, pessoal? Aí só chama eles aí e fazer o pedido de vocês. O shortinho também sai a R$10, tá certo? Olha só, lindo, né? Gente, olha só o tanto de cor linda do short em tecido duna pra vocês, ó. Tem pretinho, tem ele verde, tá bom? Tem rosinha pra quem gosta, tá vendo? Tem esse modelinho terracota que tá super lindo. Tem numeração disponível pra vocês, tá certo? Do M ao GG, olha só. Tem modelinho amarelo também, super lindo. Tem no azul royal, tá certo? Tem ele vermelho, tem aquela corzinha também, tá, pessoal? Aí só chama eles aí e fazer o pedido de vocês. A partir de 20 peças tá enviando pra todo o Brasil. E tem o lilás também, tá certo? Super lindo, né, pessoal? Aí só chama eles aí e fazer o pedido de vocês, que é a entrega garantida, tá bom, pessoal?